Fala galera, aqui quem fala é o Poxy. Hoje é sexta e como de costume, mais um episódio do Apex React. Já temos 170 e poucos episódios. Tem a lista no cardzinho ali. Você pode entrar no meu canal também, na playlist do Apex React. Você pode assistir todos lá, tem. Mano, até 2030 você tá assistindo o Apex React, tá? Vamos começar então com o Ace! Let's go, my boys! <rem -se> é predador. predador Que encarada, hein, mano? Braba. Pô, oh, Man, já começou assim, off, mano. I calma. Mano, calma, calma. Primeiro clipe, mano. Se eu começar a dar uma risada desde o começo assim, por 15 minutos seguidos, vai dar aquela cãibra básica. Mano, o Ace, ele é campeão em morrer pra porta. Eu nunca vi na minha vida um player morrer mais pra porta do que o Ace, cara. E tipo, a reação dele foi muito menor do que a morte. Mais uma vez viram um Super Saiyajin. Ah, I hate this game, bro. Everything about this damn game is just made to piss me off, bro. Eu odeio esse jogo. Absolutamente tudo desse jogo eu odeio. Esse jogo foi feito pra me tirar do sério. Essas foram as palavras do mês. Ah, meu Deus, cara. Backpack. Um... <risos> <risos> bro, what is... Não! Cara, não velho. Esse react, já tô vendo que é o react dos idiotices, mano. O how, mano. Ele tava olhando o chat, olha isso, um... cara. Ele tava andando sem olhar pros bagulho. We're in backpack. Um, o <laughs> mas... desespero dele. O desespero We're dele right. vendo a merda que veio. Falar, não, não acredito. Um... <laughs> bro, what... <We're> terrible, <laughs> Foi o LeBron, acho que o LeBron, não, foi o Jordan que falou, nossa mano, que profissional horrível, <laughs> cara, é completo, tá legal. Tu viu isso acontecendo? Ele falou, me and Ace almost fell in the same fucking hole once. Bro, I was like, no, I'm just gonna, I, was, I, was, I saw you fell, guys man. over there in zone, uh, I'm like, I'm gonna start going to you guys, and I'm, I like look over to read my chat as I like slide over this wall. And é, ele and falou, tava vendo vocês lá na frente e fui andando lendo meu chat e esqueci do bagulho. É isso. Ai caramba. Olha o arco. O arco já tá. tá tendo uns, tá tendo uns bons usos essa season. <risos> <risos> A mina casualmente vai rodar uma bateria na frente do time. Acho uma ótima ideia. Meu Deus do céu. Mano, aquela mina lá de boinha, oh um gosh. de vida, rodando bateria, só... Tipo, ela tava tá voando assim, ó. E puxou. sim do nada. Gente, vocês estão curtindo. Cê, obviamente, vocês estão aqui para dar risada, se divertir. Então, vocês vão curtir muito a série que é pra virar série, tá? Que eu lancei segunda-feira. É, Desvendendo... Desvendando... Desvendendo é bom. Desvendando randons, cara. Sensacional, você vai se divertir muito. É, mano, se pá é até mais divertido que o reactivo React. Eu vou deixar no um cardzinho ali, ou você pode ir no canal e colocar aí o desvendando random, que foi um dos últimos vídeos aí. Assiste. E pra ver a série, eu falei, essa a galera der mais de 4 mil likes, tá quase chegando em 4 mil likes, tá? Então, se você quer vídeo daquilo semanal, desvendando random semanal, deixa seu like lá, tá? Assiste primeiro pra você conhecer a série, que você vai se divertir muito. Mas deixa seu like também pra ajudar aí a nossa meta. Porque é claro que tudo, tudo que vocês curtem assistir, que tem mais visualização, óbvio que aí vira série, né? Se não tiver muita visualização, aí não faz sentido virar série. Meu Deus do céu. É por isso que eu sempre espero ver a galera ver, né? Se curte ou não, se tem bons números. Pra eu poder investir meu tempo em coisa legal, né? Nossa, que lag. 120 ping. O que é 120 ping? O link dele, Pathfinder2754. Meu Deus. Ele vai dar wipe no squad... Só de arco. Ok. Damn, son. Caraca, velho. deu 480 de dano nesse squad. Ele tava só de arco? Não, tava com EVA. Ah, ele deu um cheiro de EVA ali, né? Verdade. Ok, let's go. Meu Deus. Nossa, que grapple magnífico, cara. Mano, é tipo óbvio, cara. Não ouvi barulho de zip. Tô de boa. Quem nunca na hora do desespero foi tirar a ah, arma e like começar a atirar tão rápido que você não tira arma. Você dá soco no ar, tá ligado? Meu amigo, olha as coisas, cara. <laughs> mano Esse foi o pior eu... grapple do planeta, cara Claro que ele não tem culpa, mano É que o cara tava tão rápido que o grapple Ele quebra, né, ele tem uma resistência ali Tipo, até determinados Determinada velocidade, ele aguenta Porque, pô, apesar da gente estar tá em 2100 e não sei quanto as, co as cordas quebram, cara Será que o cara não tem noção de física Básica Olha lá, olha. Ele, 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 ó. Ó, pegou, mas não deu. E, mano, repara que se ele não lançasse o grapple, ele não ia cair lá embaixo. Ó, ele ia cair aqui, ó. O Grapple jogou mais pra frente. Foi o Grapple inversamente proporcional. É isso, cara, What the fuck happened? Nossa, é o Share Four, velho. Caraca, eu acho a primeira vez que eu vejo ele jogando o Apex na vida. Eu lembro dele do Overwatch, cara. Caramba, quantos Overwatch React o Sheffore apareceu. Nossa, saudades. Nem lembrava mais dele, velho. É isso. Ai, ai. Meu Deus. Eles vão perder! Oh, my God. oh my God. Mano, na real, cara, olha o quão idiota é, cara, esse, esse knockback shield dourado, velho. Que bagulho idiota esse Lázaro. Eu acho que os caras vão tirar da ranked, que não faz nenhum sentido tá esse bagulho na ranked, que é extremamente idiota. Tipo, mano, o melhor squad, ou seja, o squad que ficou vivo por último, que é o princípio de um Battle Royale, iria perder. Porque o outro squad teve a sorte de achar um knockback shield dourado e, ele, e eles não. Tipo, olha a idiotice de você perder um jogo que você jogou por 20, 25 minutos, sendo que você foi o último squad em pé e você perde. Pela, por sorte. Nossa, é muito, é, é muito babaca, cara. É muito babaca isso. que os caras vão tirar isso, porque realmente I'll, é muito idiota. Nossa, são really três ali! Mano, olha só. Olha só a granada. Olha, simplesmente granadas. Eu... O Apex Moments que eu lancei ontem, do Ace, eu fiz análise é, da partida que ele pegou o predador. Eu falei exatamente, e até dei o um exemplo desenhando na tela, o um exemplo disso aqui que ele fez. E da importância de, primeiro, você usar a granada, o quanto que isso muda na fight, mesmo você errando, mesmo você dando zero de dano, você pode ganhar uma fight por causa da granada, e o posicionamento em relação aos três membros da equipe. Como que deveria ser e por que isso aqui está errado. Claro que. Final de partida, não tem muito espaço, óbvio. Mas lá eu falo mais. Você pode ver o vídeo anterior aí, que é o Apex Moments, tá? Meu Deus, velho. Mano. <laughs> Mano. Platina. A Mastiff tá um bagulho de louco, né, cara? e o nick dele aqui, que fix matchmaking tipo conserte o matchmaking gente eu acho que até semana que vem eu vou lançar um vídeo falando somente sobre a ranked tá as coisas boas as coisas ruins uh, exemplos de por que às vezes o melhor sistema mesmo sendo melhor pode não funcionar em relação a números para um jogo e, e os problemas que a galera lá de fora tá tendo que a gente tem aqui já faz muito tempo, mas lá fora começou a ter também. A gente vai discutir um pouquinho. Seu Manquim vem, acho que eu lanço o um vídeo e com vocês sobre isso. Vai ser uma conversa da hora. Nossa, ele é, é ninho. Rank, rank 1, abra a léia. Calma, o é que aconteceu? O que aconteceu? Eu tava vendo um rank. 4 Nosso... tiro deu 70. ali uns 200 de W. Valk, 70. Lobo, Lobo, Lobo. Lobo, Lobo, Lobo. Lobo, Lobo, Lobo. Lobo, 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 L, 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 L Mano, 1885 de dano. Quanto que ele tava? Ele deu 500 de dano. 500 de dano. Nesse squad. É isso. Nossa, a minha tá com 1 um de vida, né? Só tinha o um shield só, sua pada. <laughs> Meu amigo! Tragada de velório nesse Octane Mano, o Octane, ele não tem nem noção O que aconteceu na vida dele Olha isso, mano ele... Jesus, Fade Tem Apex Moments do Fade também Analisando a jogada dele Acho que foi o primeiro, né? Foi o primeiro Apex Moments Nossa, que play, mano Acabou? Caraca, velho São umas pecadas violentas e a p20 20 p20 20 vinte a violento Mano, que que, bullying, que Tipo de bullying é esse, cara? O cara ficou, ficou cabe, a cabeça no telhado, irmão, e ficou travado. Essa foi aqui o mais genial e fácil do mundo. Mano. Tinha um triângulo ali, tá ligado? Das vigas que sustentava a casa. O Crypto entrou no meio, assim de cabeça. Não dava pra ir pra lugar nenhum. É uma beleza, né? Esse jogo é uma física impressionante. Eu estou chegando ao cano. Estão vendo? Sim, um deles está morto. Ah, que. que... ele está morto. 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 Caraca, vai, otário, não vai matar o cara. Eu Wait, nem sabia okay. que dava pra ficar nesse local, duo, mano. Você é um estamos estavam zoando não, é com o um cara ali que. Ah, ele não tem arma. Pro. Tá, ele não tem arma. Entendi, entendi porque ele não atirou, não faz sentido, né? Os caras têm horizon. Será que a taxa chega? Olha lá. Será que eu consigo jogar o meu quem em você? Caraca, será que vai longe assim? É que tá mais baixo, né? Então. Right next to you on your left. Yeah, my feet. Oh. Deu certo. Calma. Metade. 50% por cento deu certo. Oh my god. Mano, na real, oh foi um Deus lixo Deus. esse clipe, beleza? Porque o clipe ficaria muito melhor se aqui, ó, no cantinho ele caísse, cara. Aqui, ó. Oh Nossa, aí é melhor clipe do Apex Act, mas por enquanto da porta matando esse foi o melhor. Hulk. Oh

Apex React rendeu, hein? Assista os vídeos aí, gente. Não esquece do meu curso de Apex, vale tanto pra PC quanto pra console. Link tá na descrição. Tem módulo 1 e 2 grátis pra você aprender sem pagar nada. Se quiser investir mais, você consegue por 64, o curso completo vitalício, beleza? Nos vemos aí, então, nos próximos vídeos. O próximo Apex React, sexta-feira que vem, como sempre. Um monte de vídeo na tela pra vocês. Vai lá, veio o Desvenda no Random. Um monte de coisa aí. Tem um monte de coisa legal assistindo os vídeos, uh, os trailers do Apex. Desde o começo também tá legal. É isso, gente. Muito obrigado, valeu e falou.